Olá, professores e professoras de Ciências de Taubaté. Eu sou Elisete, sou EPP de Ciências da Natureza. EPP é a equipe de práticas pedagógicas da Secretaria de Educação. E eu vim aqui para te contar uma coisa óbvia. Em função do coronavírus e do isolamento social, nós estamos há quase 60 dias sem aulas. E vai ser impossível a gente cumprir o nosso currículo na íntegra. Por isso, a Secretaria de Educação readequou o currículo. Ao invés dele ser bimestral, ele passou a ser trimestral. É isso mesmo. Ao invés de 4 bimestres, agora nós teremos 3 trimestres. E o primeiro bimestre vai ser o primeiro trimestre. Eu e um grupo de outros 10 professores da rede de ciências, física, química, biologia, elencamos habilidades essenciais para esse primeiro trimestre, porque só a readequação não seria o suficiente. Para você ter uma ideia, o nosso currículo tinha 6 habilidades e agora ele tem 2 habilidades. Bem verdade que a gente também tinha 3 meses e agora a gente tem 30 dias. Então, essas habilidades essenciais foram elencadas considerando a BNCC. Retiramos aquelas habilidades que eram do currículo de Taubaté e aquelas que haviam sido desmembradas, a gente reuniu novamente, para que a gente possa dar conta disso. Além disso, nós temos algumas sugestões de atividades para o desenvolvimento das habilidades para chegar nas competências. Então, professor, agora é sua vez de pegar esse currículo reorganizado de forma trimestral e você vai pegar seu notebook, vai pegar seu tablet, seu celular, vai colocar a mão na massa, mãos à obra, vai se virar e se você precisar, pode contar com a gente. Boa sorte e que a força esteja com você.